Está sendo pensado de fazer em conjunto com a paróquia e o retorno desta festa, os benefícios, o valor que será arrecadado será em benefício, em pró do Sejupa. Então a gente uniu esta festa e também por causa das apresentações. Aqui as crianças do Sejupa vão apresentar de manhã a dança e à tarde uma quadrilha tradicional. Bom, irmã, a gente sempre sabe, né, que o Sejupa aqui do nosso município voltou às suas atividades, mas uma boa parte da população ainda não sabe desse retorno, né, das atividades. Gostaria que a senhora falasse um pouco para a gente desse retorno, né, desde quando o Sejupa já está funcionando e fazendo esse serviço bonito que essa instituição faz para as crianças aqui do nosso município. Então, o Sejupa retornou no dia 26 de abril, fechando uma parceria com o município. Mas, porém, essa parceria é contemplada 80 crianças. Mas estamos atualmente, hoje, com 103 crianças, porque a demanda é bem maior do que a parceria abrange. E as necessidades que vêm surgindo são bem maiores do que 80 crianças. 103 crianças atendidas, mas na lista de espera são bastante crianças que estão pedindo, os pais estão pedindo ainda um ingresso. A gente sabe que o serviço do Sejupa aqui é sempre um serviço muito respeitado por toda a população. Posso até mencionar que eu mesmo já estudei aqui no Sejupa, sei o quanto importante é essa instituição aqui para o nosso município. E por conta disso também a instituição conta com a contribuição. Já tem a do município, mas aquela população que poder ajudar é sempre bem-vindo. Então, o Sejupa é uma instituição de caridade da nossa Igreja Católica. Não visa lucros, mas assim, totalmente gratuito. A gente fecha essa parceria com o município porque ela não consegue se manter sozinha. Mas a gente conta com a participação e a colaboração de tantos benfeitores que já vêm nos ajudando. E aqui o meu agradecimento imenso por tantas pessoas que vêm nos ajudando com fruta, verdura, leite, carne. Então, tudo isso vem ajudando nessa parceria com o município, porque aquilo que é oferecido pelo município é pouco, né, pela demanda das crianças, e estamos atendendo mais do que a demanda, do que 80 crianças. Então, nosso agradecimento pelas pessoas que já vêm ajudando, e assim, meu apelo é para quem puder estar nos ajudando, né, seja com valores, seja com alimentação. Tudo o que vier para o Sejupa sempre é bem-vindo. E essas pessoas que querem ajudar, como que funciona, irmã? Só está procurando aqui o Sejupa ou como que funciona? Então, muitas pessoas vêm me procurar, irmã, eu tenho isso para doar, né? Traz, ou eu vou buscar, né? Outras pessoas estão, aos pouquinhos, a gente está fazendo uma campanha, seja um benfeitor do Sejupa, a gente fez um folder, está distribuindo esse folder com o número da conta, o número do Pix. Então, tem pessoas depositando na conta para as necessidades que a gente vem acontecendo no cotidiano das crianças. E, sem dúvida, quem ganha com tudo isso é as crianças que são atendidas aqui pela instituição. Ah, com certeza. E também o município, né? Porque a clientela é do município, mas aqui, praticamente, a gente faz a parceria, mas continua atendendo pela paróquia, pela Igreja Católica, mas também pelo município.